Olá, queridos irmãos e irmãs. Que a paz esteja com todos vocês. Amém. Bem-vindo ao nosso canal Grupo Orações dos Salmos. Neste vídeo, convidamos vocês a se juntar a nós na busca pela paz através das orações dos Salmos, narrados em vídeos. Os Salmos são uma coleção poderosa de textos que assim, ou fizemos reproduzidos em vídeos sagrados, que trouxeram consolo e conforto a inúmeras pessoas ao longo desse trabalho. Num mundo cada vez mais caótico, onde o estresse, aflições e a ansiedade parecem dominar, e até deixarmos-nos desconfortavelmente. Pessoal, não se deixem cair. Venham encontrar a paz através das orações dos Salmos. Narrações em vídeos. Dos capítulos 1 ao 150. E, digam assim, em voz alta, aflições. Nunca mais. E que Deus o abençoe a todos, para todos sempre. Amém. Eu sou o professor Fábio, junto com o irmão Gilmar e o professor Beto, criamos o grupo Orações dos Salmos, e estamos fazendo as leituras das orações dos Salmos, dos capítulos 1 ao 150, narrados em vídeos, para facilitar seus estudos, e para que vocês também saibam os significados de cada orações, e também, saibam as interpretações, e assim, seus estudos ficam muito mais completos, e com fácil entendimentos. Irmãos, não se deixes levar em momentos de aflições. Venham encontrar a paz através das orações dos Salmos, venham ouvir as palavras de Deus, leituras narradas em vídeos. E juntos, iremos abrir todos os seus caminhos, e quebrar todas as barreiras que impedem vocês de crescer profissionalmente, pessoalmente e espiritualmente. Com Deus, seremos todos mais fortes, em nome de Jesus, amém. E hoje, o faremos as narrações das orações dos Salmos 43, capítulos 43, para um novo dia, um novo amanhecer, em todos os nossos segmentos das nossas vidas, que assim sejas. E o que significa o Salmo 43? Significado de Salmos 43, explicação. Esse salmo fala sobre a busca por justiça, livramento e confiança em Deus, mesmo em meio às adversidades e perseguições. Através da explicação desse salmo, podemos encontrar conforto, orientação e fortalecimento espiritual. As pessoas também perguntam: o que o Salmo 43 nos ensina? Vejamos. O que nos ensina o Salmo 43? O Salmo 43 é uma reflexão, um mergulho na alma humana em busca pela luz em meio à escuridão. Este texto nos remete a momentos de introspecção, onde questionamos o mundo ao nosso redor, o sentido de nossa existência e o lugar do divino em nossas vidas. E agora, peço para que todos vocês fechem seus olhos e ouçam as palavras de Deus entrar em ação sobre nossas vidas com Salmos 43. Ouvir. Faze-me justiça, ó Deus, e pleitei a minha causa contra a nação ímpia. Livra-me do homem fraudulento e injusto. Pois tu és o Deus da minha fortaleza, por que me rejeitas? Por que ando lamentando por causa da opressão do inimigo? Envia a tua luz e a tua verdade, para que me guiem e me levem ao teu santo monte, e aos teus tabernáculos. Então irei ao altar de Deus, a Deus, que é a minha grande alegria, e com harpa te louvarei, ó Deus, Deus meu. Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, o qual é a salvação da minha face, Deus meu. E assim, fechamos as narrações em vídeos, das orações dos Salmos 43, estudos e comentários bíblicos. Pessoal, peço a todos vocês, que se inscrevam no canal no YouTube,
e ativem o sininho das notificações, assim, vocês serão avisados, todas as vezes que fizermos uma postagem, amém. Contamos com suas inscrições, em prol desse trabalho maravilhoso. Deixem seus comentários. E se possível for, compartilhem esse vídeo nas redes sociais. Ficamos por aqui, fiquem com Deus, e até os próximos vídeos.